Aqui podemos ver como a Shia não tem limites. Eu preciso de um quarto, por gentileza. É um quarto pros três. Não, dois quartos de casal. Eu fico com o Hajime em um e a Shia no outro. Eu vou dividir um quarto com o Hajime. Eu vou pedir pro Hajime tirar a minha virgindade. E aí, hein? O que você acha, Hajime? Gostou do vídeo? Se inscreve no canal e dá uma olhada nesses outros vídeos que tá aparecendo na tela. Obrigado e até mais!